A Câmara Municipal de Atibaia informou no último sábado que a sessão ordinária marcada para amanhã, terça-feira, foi suspensa. Isso porque, na última semana, houve um elevado número de casos de Covid-19 entre os funcionários. Desta forma, o prédio encontra-se fechado nesta segunda-feira e continuará assim até o dia 6 de agosto. A Câmara Municipal também informou que contratou uma empresa de higienização para limpar o prédio. Esse protocolo de saúde será realizado uma vez por semana com produtos não agressivos ao ser humano. A volta das atividades está marcada para acontecer na sexta-feira desta semana, mas antes a Câmara oferecerá testagem a todos os funcionários.